Olha, minha online aqui, olha o Matheus. É que é 8h30 que começou, mas tá Mas a gente chegou. 8h24. A Jusilene chegou! Pedro! Deu bosta, gente, deu bosta. Que é bom aqui, Ai, olha. E aí, Pedro, galera? Já chegou na vamos hora, sair gente, já desse, chegou na hora. Bom, Pedro, eu vamos vou sair, sair desse. tchau, gente. Tchau.